Já vi um trabalho nesse. Cara, toda essa carreira que eu tô, a gente tá aí, é difícil, viu? Puta merda, viu? Eu vou te falar. É uma puta sujeira. Verdade. Mas, meu, isso vem acontecendo. E num sábado, num maldito sábado, sabe? Sábado, de segunda a quinta, essa devia ser a regra, não é? Verdade. A maldita regra. Eu tava em casa, eu ia ficar vendo filme de boa. É o chavo útil, sabe? Geralmente parece que isso persegue a gente, viu? Bem, eu tô cagando pros caras da perícia, eles vão achar o meu DNA em todo esse lugar. Eu estou derrubando cinza de tudo. Eu tô cagando, olha a cara desse maluco, tá toda rasgada. Eu não quero nem ver o que tem dentro dessa cozinha. Meu, a gente vai encontrar uma coisa pior por aí, né? Isso aqui ainda não deve ser nada perto do que tá acontecendo por aí. Ou já aconteceu. Mas, cara, a perícia vai ficar doida com a gente, meu. Eles já estão limpando tudo lá dentro. Eles encontraram uma mulher, eles levaram ela embora, ela já está no hospital. O filho tá sob custódia. E eu não sei por que eles não isolaram essa porcaria ainda. Cara, aqui é tudo uma bagunça, cara. Você sabe que é assim. Você viu semana passada aquele lá que a gente viu também? É assim. Eles vão pegar isso aqui, vai jogar em qualquer lugar e que se dane tudo isso. Agora, o que será que causou isso daí? Eu não sei, viu? Pô. Eu não vou fazer trabalho de perícia nisso aqui. Ah, nem deve, viu? Nem deve. Porque da última que eu fui me meter nessa daí, eu me ferrei. Aí os caras acostumam com essa aposta aí, aí você vai ter que ficar revirando o morto, enfiando mão, ele não é pra colocar a mão aí não. E... Disseram que ela fez isso com a cara dele. O que será que foi, hein? O que será que foi? Racional, eu tenho certeza. Será, cara? Com certeza. Olha, olha. Nossa. Acabou com a cara dele. Se não fosse pelo corpo, eu não saberia se era uma mulher, não, viu? Tá estranho, muito estranho. Isso é o marido, cacete! É o marido, a mulher foi pro hospital. É isso que eu tô dizendo, isso é o marido, porra. Você tá vendo? Cara,